começando mais uma alta frequência nessa pandemia sem fim. Eu acho que eu posso até estar errado, mas acho que faz já completa um ano em que gravamos remotamente. Mas, bom, de toda forma, continuamos aqui trabalhando, contando a história da música Potiguar. Aí também falando dos lançamentos, o que está acontecendo. Mas hoje, especificamente, a gente vai falar de história. E é muita história, gente. Quem tá aqui é Paulão Viana, guitarrista do Terror Zone e do Sodoma. Paulão, seja bem-vindo. Um prazer recebê-lo à casa. Prazer é todo meu. Muita, muita satisfação estar aqui podendo conversar sobre isso. Que massa, Paulão. Paulão, você fez parte do... Você faz parte do Sodoma e do Terror Zone, mas levando lá pro comecinho a história... Você fez parte de algumas bandas seminais. Conta pra gente aí que foram essas primeiras bandas aqui no estado. Bem no comecinho mesmo, eu queria tocar bateria. Eu fiz parte do Cabeças Errantes, uma banda bem legal, música autoral, interessantíssima. E toquei com essa galera. Assim, na época, tinha algumas bandas naquele caminho do Fluidos, né? Teve o Fluidos e o Canto Calismo. Tinha umas bandas também como Lando e Vido, ainda... Tirei som com os caras do Landivito, Carlinhos Suassuna, Eduardo Gomes, Ilo Tonel, Eduardo Henrique, vocalista. Então, essa garotada, a gente era tudo garoto. Oi. Só gente boa que estão na estrada até hoje, né, inclusive? Era tudo garoto, eles estão ainda hoje. Hoje são senhores respeitáveis. A gente alguns nem tão respeitáveis assim, mas. Com certeza. Aí tiveram essas bandas, Cabeças Errantes, Lã de Vidro. Você tocava, curiosamente, você tocava bateria, né? Tentava tocar. É engraçado, parece até a história de Rick Medlock, que começou como baterista do Lynyrd Skynyrd e depois voltou para a banda como guitarrista, né? Curioso. Ah, é. Uhum. Mas continuando, você, depois dessas bandas aí, vem essas bandas, algumas delas foram de progressivo, né? O Land Vidro era uma banda de progressivo, não era? É, aham. Uhum. Isso. E algum tempo depois chega o heavy metal. Quais foram aquelas as primeiras bandas? Você não entrou diretamente no Sodoma, antes do Sodoma você teve outras bandas, né? Quais foram essas bandas? Então, a gente formou uma banda, o nome era Serpentários. Eu, com os irmãos que eu conheci quando cheguei em Natal, eu sou de Natal, mas sou filho de militar, já viajei e tal, né? E quando eu retornei para aqui, em 82, eu conheci dois irmãos que formariam comigo também o Sodoma, né? O Alexandre e o Serjão. E a gente montou essa banda chamada Serpentários, lá participou o Aldo Panzer, que é baterista, e o Zé Alfredo, também, que hoje não está tocando mais música, é professor da UFRN. Mas o metal mesmo, para mim, começou com essa banda, o Serpentários. E todas essas bandas, o Serpentários, o Sodoma, todas surgiram ali na mesma época, né? A gente está falando de que ano, Paulo? Eu acho que 85, 84, 85. Eu não sou muito bom em data, não, mas eu acho que é isso. Quase 40 anos atrás. Impressionante. Paulão, você não fez parte da primeira formação, né? Mas você entrou um pouco depois. Conta aí como é que era. Vocês dividiam o local de ensaio. As bandas eram... Todo mundo era brother ali, né? Todo mundo fazia parte do mesmo cenário, né? Conta aí como é que foram esses primeiros anos. Tinha essa... Nessa época, a gente contava assim, quem é que curtia metal. Você contava assim, de fulano, ciclano, ciclano, era pouquíssima gente, né? Uhum. Então, assim, a ajuda mútua entre essas bandas era, assim, uma coisa fantástica. Inclusive, assim, eu tentava ser baterista também, tinha bateria. Eu lembro que teve uma vez que o Edu pediu o meu pedal do bumbo para um ensaio do Sodoma. Quem ia tocar bateria era o Luciano, que depois, num tempo, formou a loja Whiplash e tal. O Luciano tentou ser baterista do Sodoma e, nesse ensaio, ele quebrou o meu pedal do bumbo. E o Edu foi e comprou um pedal novo para mim. Eu fiquei, pô, para mim foi jogo. Eu nem cobrei, eu nem pedi para ele comprar. Pô, eu só fiquei triste de que quebrou o pedal. Era um pedal velho, uma bateria Veril.
antiga. Aí ele foi e comprou um novinho, né? Aí me pagou. Então, assim, a gente ensaiava na casa do... A gente chegou a dar alguns ensaios, a fazer alguns ensaios na casa de Edu. Nessa época, o Sodoma contava com o Gilvan Rato no vocal e o Ângelo no baixo. Na bateria, depois dessa tentativa com o Luciano, foi o Roosevelt e Edu. Era um guitarrista só. Edu, Ângelo, Gilvan Rato e Roosevelt. Nessa que época. Massa! Eu sou de uma segunda época, né? E a impressão que eu tenho é que do Hever era aquele cara que... Era aquele cara que a cena rolava ao redor dele, né? Ele era o cara que viabilizava os ensaios, ele tinha um programa no rádio divulgando, né? Isso, metal pesado. Ele era muito novinho, ele era assim, na época eu era novo, ele era mais novo do que eu, uns 3 anos, mas ele já tinha o programa dele, já falava de metal, já pegava material para poder tocar. Era rádio AM, mas era todo mundo que curtia metal estava ligado nesse programa para poder ouvir coisa nova, né? Todas as 14 pessoas que curtiam metal em Natal, em 1984. Cabia numa Kombi, se tivesse... cabia numa Kombi. As bandas cabiam numa Kombi, né? E os sonhos cabiam num Fusca. Num Fusca. Ó, Paulão, esses primórdios são incríveis. E a gente... Eu acho massa isso, a gente... Porque hoje em dia... Sabe, hoje em dia é um cenário completo. A gente falando de 40 anos atrás em Natal, você imagina que hoje é difícil ter espaço para tocar, né? Até, não estou nem falando da pandemia, estou falando de há 2 anos atrás, os bares estavam escassos. Você imagina 40 anos atrás, né? Como é que vocês faziam, como é que vocês botavam a banda na praça? Primeiramente, assim, bar era... Ninguém nem sonhava em poder tocar num bar, né? O bar, na época, tinha música, quando tinha música ao vivo, era alguém tocando violão e voz, MPB. Tocar uma banda de rock nessa época, ninguém nem sonhava com isso. O que oferecia alguma possibilidade era um festival, como o Festival de Arte do Natal, né, que teve muitos anos, foi no... O Forte? Forte, exatamente. Depois foi até proibido, sei lá, no Forte, aí fizeram na Cidade da Criança, que hoje é o Parque das Dunas, né? Não, Cidade da Criança não, desculpe. Cidade da Criança, né? Não, ali teve outro festival. A Cidade da Criança continua sendo a Cidade da Criança. Exatamente. Teve outro festival ali também, mas antes de sei lá, foi no Bosque dos Namorados. Teve que hoje o Festival é de Artes lá, e teve o Festival na Cidade da Criança, que foi o Festival da Mocidade. Então tinha essas possibilidades ainda, mas era assim, uma vez no ano, quando tinha algum festival desse, você tivesse uma forma de colocar sua banda, seja de blues, de rock, aí você conseguia colocar, e quando você poderia tocar uma vez no ano, você já estava dando graças a Deus, se você tocasse uma vez no ano. E vocês mesmos cavavam os locais, né? Vocês realizavam shows e tal. Inclusive, eu vi no release que o Sodoma chegou a tocar na faixa do Boi. Já foi um tempo já depois, a gente já estava levando mais a sério, já estava conseguindo mais alguma penetração, entendeu? Aí a gente tocou na festa do Boi, foi... É impensável, hoje em dia, você imaginar uma banda de heavy metal tocando na festa do Boi. Mas olha só que legal. Teve um show de Robertinho do Recife com Metal Mania, nessa época também. Aquela... Se eu não me engano, a gente abriu o show deles, do Metal Mania, mas eu não tenho certeza, porque eu não lembro muita coisa, assim, não sei dizer, mas eu sei que eu cheguei a assistir o show do Metal Mania. Robertinho do Recife teve uma fase bem metal mesmo, inclusive ele foi cogitado ser o guitarrista de Lita Ford, que é uma cantora e guitarrista de muito sucesso, cogitaram ele ser o guitarrista dela, não deu certo e ele montou essa banda, Metal Mania, e tocou na Festa do Boi, aí o Sodoma também tocou nesse... Antes de chamar o intervalo aqui, as lendas sobre Robertinho do Recife vão muito antes disso. Robertinho do Recife, segundo a lenda, ele foi cogitado para ser guitarrista do Allman Brothers Band, ali em 70, algo...
Então vão bem antes disso, bem antes dos anos 80. É um grande figura o Robertinho do Recife. E vamos chamar, o tempo estourou, vamos chamar aqui o videoclipe e o intervalo, e daqui a pouco a gente tá de volta com mais papo aqui com o Paulão Viana no Alta Frequência. Alta Frequência de volta, e continuamos esse papo incrível aqui com Paulão Viana. Paulão, a gente vinha falando do Sodoma, e vamos contar um pouco da história do Sodoma, vamos tentar sintetizar aqui a história do Sodoma. É, vocês chegaram a registrar, né? Vocês fizeram uma demo, não é isso? Isso. Conta a história aí que você sabe melhor do que eu, vamos lá. Então, nessa época Natal não tinha estúdio, né? A gente improvisou com o Franklin Novaes. Hoje em dia é um músico muito mais reconhecido, mas na época ele já era desenroladíssimo em relação a isso. Uhum. E ele improvisou um estúdio na casa de Edu, na sala, no quarto, bateria. Olha no quarto, cara. Equipamento na sala, e a gente gravou a fita. Tem até a fita aqui, que não por acaso está aqui perto, né? Logo na manhã, foi essa fita aqui. A fita demo com capinha, com letra, foto e tal. E a gente gravou, e essa fita aqui... Assim, que massa, cara! Surpreendente. É, tem letra de música, release. Que massa, que massa! Já rolou, eu tenho guardado a minha. Era fita demo mesmo, né? Não se prensava, quando você fazia o registro, não se prensava o vinil, né? Naquele registro lá da fita de meia polegada, você gravava as fitas demo, não era isso? É. A gente, com a fita, aí você conseguia chegar num selo, numa gravadora e mostrava a sua fita demo, né? Numa rádio, né? Numa rádio, exatamente. A gente conseguiu tocar ela na Rádio Transamérica, na Rádio Fluminense do Rio. E, massa. Assim, com a fita você conseguia um contrato para lançar o vinil, né? Uhum. Era a mídia da época, era o ponto máximo, você conseguia um selo que... Assim, não tinha produção independente, era muito, muito caro você bancar tudo. Você vê que não tinha estúdio, a gente teve que fazer improvisando em casa, né? Mas o resultado da fita foi muito bom. A qualidade para a época, quem ouviu, achou fantástico. Foi o Milagre Potiguar de Franklin Novaes e o Sodoma, para a gente conseguir gravar isso em quatro pistas, mas ele tinha um macete de puxava para uma, aí gravava aí. Liberava mais três, a gente conseguiu fazer um negócio legal. Eu acho muito curioso, assim, todas as tribos têm suas particularidades, mas o heavy metal é incrível. Você, muito, 40 anos antes das redes sociais, o heavy metal já tinha suas redes sociais. Né? O heavy metal, os fãs de heavy metal, eles se comunicavam via carta através das revistas, né? Nas publicações nacionais e internacionais. Né? Isso, então, essa demo tape do Sodoma viajou o Brasil inteiro, foi para o exterior, a coisa toda. Né? Então, você já tinha essa já se sabia que estava acontecendo aquilo ali em Natal. Né? Mas, além disso, vocês também deram uma temporada no Rio. Né? Vocês resolveram divulgar cara a cara, não é isso? Conta pra gente como é que foi lá. É, quando a gente gravou a fita, né? Aí... Vamos chegar para, assim, o eixo que você poderia ter mais visibilidade era Rio e São Paulo. Eu, como tenho família no Rio, eu digo, eu vou pro Rio, que lá tem rádio também, especializada em heavy metal. Assim, foi o caminho mais fácil, né? A revista Metal, que era uma revista que já tinha
feito a crítica da nossa demo, já tinha falado sobre o Sodoma. Ela tinha base no Rio de Janeiro, então eu viajei para o Rio. 2 dias depois o Edu também foi, a gente saiu nas rádios, foi conhecer outras bandas, como Dorsal Atlântica, como Azul Limão, fomos em gravadoras, em selos, como a Point Rock, na própria revista Metal, na Rádio Fluminense, na Rádio Transamérica, e a gente foi tentar divulgar e tentar voltar para cá com um contrato, que era o mais almejado por uma banda, era ter um contrato para você lançar um vinil. Né? Uhum. A gente se achava no nível de bandas de Rio e São Paulo, né? E, pô, eles estão conseguindo lá, mas por a gente estar aqui, na época não tinha nenhum selo na nossa cidade, nenhuma gravadora, digamos assim, a gente teve que ir para lá para divulgar. Mas para você ter ideia desse gancho aí que você falou, Arthur, a primeira vez que eu peguei esse som do Sodoma, dessa fita que eu mostrei, digitalizado, foi de um cara do Japão. Olha só. Eu tive contato com ele, aí ele disse que tinha digitalizado a fita e ele mandou para mim o áudio em MP3. Que massa, que legal. Né? Que legal, né, cara? Paulão, eu vou deixar no ar o fim da história com o Sodoma, porque eu quero que você volte aqui no programa pra gente falar só sobre o Sodoma. Eu tô sabendo que o Sodoma tem um disco aí sendo gravado, sendo produzido. Então, em breve, você vai estar aqui de volta para a gente falar especificamente sobre o Sodoma. E mais sobre a galera, e mais sobre aquele período, né? Mas, nos anos 90, você monta outra banda, que foi o Terror Zone. Vamos falar agora da gênese do Terror Zone? Conta pra gente como é que foi. Então, após o fim de Sodoma, né, em 88, aí eu ainda passei uns 3 anos ainda cuidando de trabalhar, minha filha estava para nascer, então o negócio ficou mais, né, opa. E logo que, 88, né, depois de 3 anos, 2 anos e pouco, eu já estava pensando em banda de novo. Aí a gente formou o Terror Zone, já cantando em inglês, que era uma tendência de mercado, você heavy metal cantado em inglês já era uma tendência. Quando a gente começou com o Sodoma, não. Várias bandas cantavam em português mesmo. Era o idioma, né, mais básico para você fazer música e tal. Mas já na época já do Terror Zone, já no início dos anos 90, várias bandas brasileiras já cantavam em inglês. Aí a gente voltou com tudo aí. Terror Zone fazendo show, tocando, compondo. Lançamos CD já, né? Bom, vou ter que chamar outro videoclipe aqui. O papo tá maravilhoso, mas nosso tempo é curto. Mais um videoclipe aqui. Daqui a pouco a gente tá de volta para mais papo aqui com o Paulão Viana no Alta Frequência. Frequência de volta e continuamos esse papo sobre a biografia de Paulão Viana, grande guitarrista, que se mistura com a história do heavy metal potiguar. Paulão,
a gente vinha falando dos anos 90, a gente vinha falando de Terror Zone, vimos falando do primeiro disco do Terror Zone, vamos falar da gravação desse disco. Como se deu a gravação, Paulão? Quem foi o produtor do disco? Rapaz, a gente se autoproduziu com a ajuda de Sérgio Farias, que é um músico daquele Natal, fantástico. Meu grande amigo pessoal, Serginho, saiu daqui para tocar com grandes nomes da MPB lá no Rio de Janeiro, morou um tempo fora, morou na França, e ele foi o quarto Terror Zone. O Sérgio Farias foi o quarto Terror Zone. Então a gente tá falando da fase heavy metal do Sérgio Farias, quando ele ainda tinha cabelo. Sérgio Estranho, né? Sérgio Estranho, exatamente. Antes dele tocar com Dora Vergueiro, com Quarteto em Si. É isso aí. Olha que massa, cara. Foi uma produção celebrada, né? Eu vi reviews do primeiro CD do Terror Zone que eram só elogios, né? Imprensa local, imprensa nacional, né? Se derretendo pelo disco, né? Conta pra gente como é que foi essa recepção. Então, a gente conseguiu gravar esse disco aqui. Sim. Esse aqui foi o primeiro CD de uma banda de rock do nosso estado. Eu estou falando CD, porque outras bandas de rock, como Impacto 5, Flor de Cactus, outras bandas assim, fantásticas que já tiveram anos 60, 50, 60, já tinham lançado disco, vinil, né? Mas nessa mídia aqui, que era uma novidade, né? O CD era uma novidade. A primeira banda de rock que lançou foi o Terror Zone, não que isso torne o trabalho melhor, né? Porque você chegou primeiro, mas foi lei de incentivo à cultura. Na época era o Profint. E eu ousei entrar com um projeto querendo gravar uma banda de heavy metal, cantando em inglês. Foi ousadia demais. Inclusive, na reunião do Conselho Municipal de Cultura, isso foi refutado, né? Como uma banda cantando em inglês? Aí a gente tinha direito a poder argumentar na reunião do conselho. O proponente do CD está aí, estou aqui. Aí eu falei, olha, a gente é de Natal, a gente é potiguar, não quer dizer que a gente tenha que tocar de chinelinho de couro, chapéu de vaqueiro, a gente toca rock, gosta de metal. E foi para a votação, e na votação eles aceitaram fazer o CD. Hoje em dia acho que esse pensamento nem existiria mais. Mas foi contestado, porque uma banda cantando em inglês, heavy metal, a gente é potiguar. Então a gente não ia sair nunca disso, né? Nunca você poderia ter uma banda como tem bandas daqui que já foram até para fora, eles foram morar fora, né? Tocando rock. Aí a gente conseguiu por lei de incentivo. Também não foi fácil captar esse valor do CD, a gente teve um orçamento modesto. Mas a gente conseguiu mandar para tudo que é canto, mandar para fora, e foi bem recebido. Graças a Deus. Pô, Paulão, que massa. O Terror Zone é uma banda celebrada dos anos 90 aqui em Natal. Inclusive, é da minha geração, né? Eu peguei o Terror Zone, peguei o Deadly Fate. Sodoma, eu era garoto, eu sou de 83, não peguei, mas o Deadly Fate e o Terror Zone foram incríveis. E vários shows ali na Ribeira, vocês abrindo para, acho que foi Angra, né? Angra, e teve uma banda, eu não lembro se foi o Halloween ou se foi o Hammerfall que tocou lá, com a abertura de vocês. Eu sei que a gente tocou com Eterna, tocou com Angra, não lembro se tocou com Dr. Sim, Cris, então foi Dr. Sim. Ah, tá. Não tem nada a ver, mas eu lembro de ter ido num evento com banda grande, banda de fora, com a abertura de vocês. Paulão, a gente está chegando ao fim do programa e a gente queremos falar de projetos futuros. Há quantas anda o Terror Zone? Ok, estamos em pandemia, é difícil qualquer... Praticamente todo mundo está parado, né? Todo mundo está parado, mas tem planos aí para o Terror Zone para lançar alguma coisa? Como é que é? O mesmo selo que lançou o Sodoma vai lançar um box do Terror Zone. Né? E assim, eu estou compondo músicas novas, tem umas 6 músicas já, mas assim, não tem nada, nem previsão de gravar, porque eu estou muito focado no Sodoma, né? Então, uhum.
uma coisa de cada vez. Mas o Terrozone, assim, não acabou. Eu estou tocando, sou eu, o Wilton César, no baixo. Grande a bateria, Wilton. A gente está vendo isso ainda. É, o Wilton toca baixo também no Sodoma e está tocando comigo também. E a gente está querendo, esse ano ainda, conseguir gravar pelo menos essas 6 músicas que já estão prontas. E se a gente fizer mais 4, já é um CD novo, né? Já são 10, né? Já são 10 faixas. Tem 4 músicas feitas, tem 4 músicas. Porque o Sodoma já está gravado, já está na fase já de mixagem, já está tudo pronto. E o Sodoma lançou recentemente, né? Tem um ano que lançou o disco, há 2 anos? Não, acho que tem um. Foi ano passado? Menos de um ano. Tem menos de um ano. O lançou, mas foi o resgate daquela fita demo, foi um álbum duplo. Aí é uma história a gente for falar sobre o Sodoma, ou você quer falar agora? Não, essa história vale ser contada. Vamos guardar essa história para o próximo programa. Essa história é ótima. E o Sodoma voltou voltou agora com a nova formação, né? Com Gil Bamar nos vocais. Hugo Albuquerque na outra guitarra, Damião Paz na bateria e o Wilton César, que é o baixista nosso. Vocês estão com o disco na gaveta, né? Não é isso? Escutando a história, escutando a gente conversar aqui. Já está todo gravado, está na fase de mixagem lá com o Sérgio Farias, ele que está mixando. Olha que massa! Sérgio Farias de volta aí. Que massa, que legal. Pô, Paulão, é uma história massa, cara. Eu não vejo a hora de vocês lançarem, de sair esse novo disco Sodoma, para vocês virem aqui novamente, lançar o disco e a gente contar a história do Sodoma nos mínimos detalhes. Pô, obrigado pela presença, hein, Paulão? Eu que agradeço. E, Paulão, olha, se você puder ficar em casa, fique em casa, que esse vírus está aí, ele está com fome, ele não... Isso está longe de acabar, né, cara? A gente está há um ano já nessa, mas parece que ainda vai demorar um bocado, né? Perdi pessoas próximas, perdi parentes, e não é brincadeira. Infelizmente, a gente tem que se recolher em casa mesmo, que é a única forma que a gente tem de se proteger, né? Eu estou em casa, a gente não está ensaiando, não vou confiar para um estúdio ensaiar com outras pessoas, nem tanto fazer show. Vamos aguardar um pouco, eu estou aguardando. Muito contrariado, assim, né, em relação a quem toca, quer estar no meio do mundo tocando, mas tem que se resguardar. Tem que se resguardar, senão você não faz mais show nunca mais, né? É, pois é. Bom, Paulão, muito obrigado, hein, cara? Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado pela sua história, pelos seus discos, pela sua música. Parabéns pelo programa. E é uma honra mesmo para mim estar aqui falando disso tudo. A honra é toda nossa. Valeu, Paulão. Até mais, pessoal. Obrigado.